Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu decidi testar com vocês um produtinho da Aurora. Bom, essa embalagem tem 500 gramas, contém 6 unidades de medalhão de filé mignon suíno temperado. Eu decidi testar esse produtinho porque é a primeira vez que eu compro. Eu confesso que eu não sou muito fã de comprar carne congelada assim já temperada. Mas eu fiquei com vontade de provar essa aqui e decidi compartilhar com vocês, tá bom? Bom, ela vem então nessa caixinha com 6 unidades, vem já congelado, tá? Aí vem nessa embalagem aqui que parece mais aquelas embalagens de iogurte, vem no saquinho. O fabricante pede para que a gente descongele por 12 horas na parte mais baixa do refrigerador, né, da geladeira, para depois poder assar. Então eu vou deixar em um potinho aqui, com tampa já, tá? Eu vou tirar esse saquinho aqui, vou colocar nesse pote com tampa, vou colocar então na parte mais baixa da minha geladeira. Ele pode ser assado em forno convencional, no micro-ondas ou na churrasqueira. Na churrasqueira com certeza deve ficar muito bom. Agora em micro-ondas eu já não garanto que fique muito bom não, porque no micro-ondas eu acho que ele só vai cozinhar, né? Ele não vai dar aquela dourada, né? Bom, então é isso, gente. Vou levar para descongelar e já já eu volto para dizer para vocês quanto tempo demorou. Bom, gente, já voltei então com a carne descongelada. Eu coloquei na minha geladeira na parte de baixo à noite, antes de dormir, e hoje pela manhã já estava descongelado, tá? Agora eu vou colocar aqui na forma, tá? Eu coloquei um papel alumínio ali só para me ajudar na hora de lavar a forma mesmo. E na embalagem não pede para colocar azeite, nenhum taco, nada, mas eu coloquei ele um pouquinho só para garantir que não vai grudar, tá? Bom, já coloquei então aqui, já acomodei todos na forma e vou levar agora ao forno. O fabricante pede para que a gente leve ao forno pré-aquecido a 180 graus. Mas eu acho que 180 graus é muito baixo, o meu forno também ele é meio fraco, então eu vou levar a 200 graus, tá bom? Então já deixei 10 minutos lá aquecendo o forno e agora eu vou levar lá e vamos ver em quanto tempo vai assar, tá? Então até logo. O fabricante diz que se for assar em forno convencional, ele assa por 1 hora e aí pede para que vire, né, eles na metade do tempo. Então agora já se passaram 30 minutos que eles estão assando. Eu vou virar eles então. Pronto, já virei todos, já deu uma leve dourada ali, né, na parte de baixo. Agora vou levar novamente ao forno por mais 30 minutos. Bom, gente, esse foi o resultado então após 1 hora de forno. Ficou bem bonito, ficou bem douradinho. Eu fiquei assim com um pouco de receio, com medo de que ficasse uma carne seca por dentro, porque a carne de porco geralmente, se a gente não souber fazer, se não for bem preparada, ela fica seca, né? E essa não ficou, gente, ficou super suculenta, uma carne super macia, o tempero maravilhoso, eu amei o tempero, super bem temperado. Por mim, o produto foi muito, muito aprovado mesmo. Gostei bastante. É um produto que eu compraria novamente. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar aí o seu like para me ajudar na divulgação do canal. Se vocês quiserem que eu traga mais vídeos como este, testando produtinhos, deixem aqui embaixo na descrição do vídeo. Quem ainda não é inscrito, se inscreva no canal e não esqueça de acionar o sininho para receber novas notificações. Fiquem todos com Deus, tchau, tchau e até o próximo vídeo!